Bom dia, me chamo Andressa, vou falar um pouquinho da minha trajetória na área da educação. Minha primeira graduação em Ciências, Comunicação e Matemática, a segunda em Ciências Físicas e Biológicas e atualmente estou cursando pós no Instituto Federal do meu município em especialização de ensino em Ciências e Matemática, onde eu estou conseguindo associar bem a questão em sala de aula e para a formação dos meus docentes. Agora eu vou fazer uma autodescrição. Sou morena, tenho cabelo encaracolado, até os ombros, olhos castanhos escuros, sou meio gordinha, estou vestindo uma camiseta branca, uma calça branca com listras cinzas. Estou na área da educação há 16 anos, 8 anos numa escola de programa de ensino integral, 2 anos como CGPAC, coordenadora diária, que é a formação que nós iremos fazer hoje. Para hoje, nós temos presentes aqui os professores da minha área, a professora Patrícia e a professora Euridice, onde a gente vai ter foco com como trazer metodologias, aulas diversificadas, a minha metodologia no meu dia a dia, tá? A formação para hoje é a gente discutir um pouquinho essa questão de como adaptar novas tecnologias, simuladores, experiências para nossas aulas de ciências aqui. Vamos lá? O conteúdo, simulações didáticas, como o próprio slide já demonstra para vocês aqui, a gente vai tentar introduzir uma discussão de como esses simuladores auxiliam tanto para o aluno vivenciar, porque tem aquele momento de interação entre professor e aluno, aquele momento em que o aluno vai desenvolver, ter a experiência com a tecnologia a favor dele. Aqui a gente tem o nosso público-alvo, né, que eu trouxe para vocês aqui o 9º ano como uma experiência, né. Aí a gente pegaria unidade temática matéria e energia, 2 habilidades que vai falar sobre matéria, energia, sobre o átomo, como que a gente conseguiria colocar esse simulador a nosso favor nessas aulas, tá? A estrutura, objeto de conhecimento, estrutura da matéria, as habilidades 1 e 3, que está prevista da BNCC no currículo, tá? Contextualização, o que a gente vai fazer um pouquinho? A gente vai discutir sobre essa questão de como o simulador ajuda a gente nas nossas aulas aí, quando a gente vai planejar as nossas aulas. Refletir um pouquinho sobre a utilização desses experimentos e simuladores, vamos colocar aí como que ele nos auxilia na aprendizagem, no desenvolvimento da habilidade, qual é a sua potencialidade, se o aluno consegue trabalhar bem, né, com os simuladores, com o experimento. Lógico que a gente tem que ter o experimento e o simulador para contemplar, então um só não vai funcionar, tá? Pensar nas possibilidades para abordagem desse tema no ensino, refletindo sobre as limitações e potencialidades. Lógico que o simulador é apenas como apoio, tá, nas nossas aulas, onde a gente tem que ter toda a questão teórica, tá, no nosso planejamento. Como vai ser o desenvolvimento? Os simuladores são complementares aos experimentos, então a gente tem que planejar ele como se fosse um complemento, tá? Então a gente vai utilizar esse simulador para que a gente finalize como se fosse um experimento. Vamos lá falar sobre a habilidade que se trata de átomo, vamos falar sobre átomo, vamos fazer um experimento sobre o átomo. E o simulador vem para trazer visualmente a parte teórica, né, de colocar em prática e a gente poder visualizar através do simulador como que é, certo? Aí ele vai facilitar a testagem de várias hipóteses, várias situações, pode auxiliar os estudantes a produzir significados para o abstrato, ou seja, ele ter o conhecimento não só na parte teórica, mas na prática também. São representações, modelos. Aí a gente tem um pouquinho aqui das nossas referências, porém a gente vai entrar no simulador, tá? Alguma dúvida, professoras? Tudo bem? Então lá, a gente vem aqui no PET Colorado, que é um simulador muito simples de se utilizar, onde a gente tem aqui física, química, matemática. Como a gente tem esse foco de ensino fundamental 2, então a gente vai, pode olhar que a gente tem vários tipos de simuladores e fácil para se utilizar com os alunos. Então você vai numa aula, por exemplo, lá na informática, pede para eles acessarem
e você vai conduzindo ali, orientando, né, a pauta. Ou você pode fazer uma aula modelo com eles na sala mesmo e vai orientando como que eles podem utilizar. Se você ir aqui, por exemplo, física, química, vai aparecer todas as possibilidades para você, tá? Ó, estufa, todos os simuladores, ó, monte uma molécula, que é sobre esse assunto, tá? Aí a gente tem aqui embaixo a questão lá de montar o seu átomo, tá? Como a gente monta o nosso átomo. Então esse simulador é simples de ser utilizado, ele pode ser utilizado pelos alunos, lógico que você vai conduzir, vai dar comando, os alunos vão introduzir o que eles pensam, então eles vão criando possibilidades e você vai introduzindo a aprendizagem, desenvolvendo a habilidade com eles, lógico que tendo a parte conceitual, procedimental, tá? Para que eles vão de um passinho para o outro, do conceitual, o procedimental e o atitudinal, ou seja, como eles vão conduzir esse simulador no seu dia a dia, para que eles coloquem o aprendizado no seu dia a dia. Certo, gente? Voltando para os nossos slides, aqui estão as nossas referências e espero que vocês tenham gostado. Essa informação foi para introduzir vocês a essas metodologias, para diversificar um pouquinho essa questão do aluno em sala de aula, do aluno vivenciar a aprendizagem no contexto geral, ele entender o significado, colocar o significado da aprendizagem no nosso dia a dia. Eu falar sobre o átomo, entender o que é o átomo no nosso dia a dia. Eu falar sobre o átomo, entender que é uma molécula, que é um elemento químico. E essa introdução a gente tem que ter como aluno. O aluno tem que ser protagonista, buscar. E a gente tem o mediador do conhecimento, né? É levá-lo a buscar essas referências, né, de aprendizagem no nosso dia, nesse contexto do nosso dia a dia. Tá bom? Obrigada por vocês, pela essa informação de hoje. Espero que vocês tenham gostado.